Boa noite, compadre e comadre. Se achegue para prosear, que a noite tá boa para contar uns causos de arrepiar até a alma. Já se ajeita aí, se inscreve no canal, ativa a sineta e dá um joinha, que lá vem coisa do outro mundo. Naquelas quebradas onde o corvo voa baixo e o arrepio vem ligeiro, tinha um povoado tão perdido que só o próprio Deus devia lembrar onde ficava. Era conhecido como Serra dos Ventos, nome que pegou porque o lugar ventava dia e noite, um sopro frio que atravessava a roupa e chegava direto no espinhaço. O povo dali era miúdo, desconfiado, de pouca conversa, daqueles que primeiro olham bem nos teus olhos antes de aceitar tua prosa. Foi numa manhãzinha dessas de garoa fina e vento encardido que eu e Chico Lamparina chegamos por lá. A gente vinha de longe, atrás de um cavalo que o Chico jurava ser o bicho mais ajeitado do mundo. Mal descemos do jipe velho e já vi a cara do compadre franzir quando o vento zunia forte. Mas que ventania gelada é essa, Jupira? Não tem nem sol aqui não. Vai reclamar já de saída, Chico? Respondi olhando sério. O cavalo era bom ou não era? Chico engoliu seco e não respondeu. Só ajeitou o chapéu na cabeça. Não demorou muito. Fomos recebidos por Dona Firmina, uma velha magrinha que tinha mais rugas no rosto que pau podre em cerca velha. Vieram buscar cavalo justo hoje? Ela perguntou, desconfiada, balançando a cabeça. Não é dia bom para andar na mata, não. Olhei para Chico, que já tinha a sobrancelha levantada, e perguntei devagar. Por que não, Dona Firmina? É dia santo, por acaso? Ela baixou a voz, como se as paredes pudessem escutar. Não é santo não, seu moço. É que hoje o mato anda inquieto. A coisa que toma conta das árvores tá zangada. Chico se adiantou curioso. Que coisa é essa que toma conta das árvores, dona? Firmina baixou os olhos, cochichou depressa. Curupira, moço. Tem nome que é melhor nem falar alto. Chico engasgou uma risada, achando graça, mas eu lancei um olhar firme para ele calar a boca, percebendo o medo genuíno nos olhos da velha. Pode deixar, Dona Firmina. A gente vai só pegar o cavalo e volta ligeiro. Mal terminamos o café ralo e seguimos para a mata, já senti que algo estava errado. O vento ventava diferente, parecia mais afobado, soprando com uma urgência esquisita. Chico ia na frente com a lamparina quase apagando, enquanto eu cuidava atrás, escutando cada estalo da mata. Quanto mais a gente caminhava, mais o silêncio crescia. Nem passarinho, nem grilo, só o vento e um cheiro de folha fresca pisada, como se tivesse gente ao redor que não queria aparecer. Jupira, não tô gostando desse silêncio não, Chico murmurou, a voz tremendo de leve. Será que tem mesmo coisa nessas árvores? Não deu tempo nem de responder. Um estalo forte veio de trás da gente e viramos depressa. Lá no meio das árvores, avistamos uma sombra pequena, mas forte, parada de costas, com o cabelo vermelho feito brasa viva, os pés virados para trás, marcando pegada errada no chão úmido. Chico segurou a respiração, lamparina tremendo na mão. Isso aí, é curupira, né, Jupira? Eu senti o coração apertar, mas respondi firme. Se é ou não é, melhor deixar quieto. Bora ligeiro pegar teu cavalo e sair logo desse mato. Mas Chico já tinha perdido o juízo. Sem pensar, avançou 2 passos na direção da criatura e chamou baixinho. Ô Curupira, a gente só quer o cavalo, viu? Não viemos mexer nas tuas árvores, não. A criatura virou devagar, revelando olhos brilhantes que queimavam feito brasa quente. A expressão era séria, rosto jovem, mas duro como madeira antiga. E quem disse que cavalo é de vocês? Perguntou numa voz baixa e rouca, que parecia vinda das entranhas da terra. Chico arregalou os olhos e recuou depressa, quase tropeçando em mim. A criatura avançou devagar, pisando com aqueles pés estranhos que confundiam qualquer caminho. Já que entraram na mata, melhor ficarem aqui. A voz do Curupira ecoou séria, cortando o vento. Eu segurei firme o facão, peito apertado, tentando lembrar as rezas de proteção, enquanto a criatura se aproximava lentamente, com aqueles olhos em brasa cravados bem fundo nos nossos. O Curupira continuou avançando, os passos leves como folha seca, mas pesados no peito da gente.
Chico segurava a lamparina tão apertado que a mão dele parecia colada nela. A respiração do compadre já estava ofegante e o coração da gente batendo ligeiro, como tambor em festa de santo. "Olha aqui, seu Curupira", falei, firme, mas respeitoso. "Ninguém está querendo arranjar problema. Só viemos pegar o cavalo que Chico comprou de boa fé." Ele parou, olhando com aqueles olhos brilhando, parecendo tentar enxergar a intenção atrás das minhas palavras. Então, num suspiro longo e lento feito brisa triste, falou: "Cavalo nenhum se compra da mata. Cavalo é bicho livre, e aqui dentro sou eu quem cuida da liberdade." Chico deu um passo tímido para trás, esbarrando nas minhas costas. Percebi o susto na voz dele quando falou baixinho no meu ouvido: "Jupira, acho melhor esquecer o cavalo e sair logo daqui." Mas antes que eu respondesse, o Curupira abriu um sorriso estranho, meio zombeteiro, e apontou para as árvores ao redor. "Querem ir embora? Então achem o caminho." Ele riu baixo e, num piscar de olhos, sumiu entre as árvores, deixando a gente sozinho na mata fechada. O vento soprou mais forte, farfalhando as folhas num barulho que parecia gargalhada. Percebi que Chico tremia inteiro. "E agora, homem? Como é que a gente acha o rumo daqui?" "Sossega, Chico. Respira fundo e fica perto de mim. Essas criaturas gostam de confundir, mas com calma a gente sai dessa." Tentamos seguir a trilha de volta, mas parecia que o mato se fechava ainda mais. Cada passo era igual andar em círculo, e os pés virados do Curupira confundiam o chão, marcando o caminho que levava a lugar nenhum. O tempo ia passando devagar. A tarde já começando a dar espaço para a noite. Quando achei que não tinha mais jeito, me veio na memória uma reza velha, daquelas que vó Donana sussurrava em noite de trovão. Respirei fundo, apertei o cabo do facão e comecei a recitar baixinho. "São Cipriano, clareia meu caminho, afasta a confusão, guia nossos pés até sair desse chão." O vento acalmou devagar, como se parasse para escutar. Chico segurava a lamparina, agora quase apagando, tentando iluminar nosso caminho. Foi aí que ouvimos um relincho distante, como chamado ou aviso. "Nem tá ouvindo isso, Jupira? É o cavalo!" Chico falou animado. Caminhamos ligeiro na direção do som, e logo avistamos o bicho pastando tranquilamente numa clareira iluminada por um raio fino de sol, que atravessava as árvores como se tivesse sido colocado ali só para a gente encontrar o caminho. Mas parado ao lado do cavalo, com expressão séria, estava o Curupira, braços cruzados e olhos cravados na gente. "Querem mesmo levar esse cavalo?" Ele perguntou, sem sorrir, sem piscar. Percebi que tinha uma decisão difícil pela frente. Se a gente teimasse com ele, podia acabar preso ali para sempre. Olhei firme nos olhos da criatura e falei devagar: "Não, seu Curupira. Bicho livre fica onde quer. Não viemos tirar o que não é nosso." A expressão séria dele se suavizou num sorriso breve, quase satisfeito. "Boa resposta, velho." Falou baixinho e, num gesto rápido, sumiu novamente na mata. A clareira pareceu abrir mais, mostrando claramente a trilha para voltar ao povoado. Chico soltou um suspiro de alívio tão fundo que quase apagou a lamparina. Quando pisamos de volta em Serra dos Ventos, Dona Firmina esperava na porta, como se já soubesse tudo o que tinha acontecido. "Voltaram sem o cavalo, né?" ela disse com um olhar sábio. "Tem bicho que nunca sai do mato, moço, porque é dali que eles cuidam da liberdade. Nunca mais pisamos naquela mata, nem perguntamos sobre cavalo que vinha dali. Mas o povo da Serra dos Ventos, quando sente o vento soprar mais forte, sabe que é o Curupira vigiando, zelando pelas criaturas e confundindo os caminhos. Até hoje ninguém passa por ali sem benzer, e quem presta atenção no vento ainda escuta os passos invertidos, leves feito brisa, andando na beira da mata, cuidando para que ninguém esqueça que liberdade é coisa que não se compra, nem se prende." Naquele reduto esquecido, onde o tempo parecia preso entre pedra e folha, eu comecei, ajeitando o chapéu de palha, enquanto o Chico Lamparina rangia os dentes de curiosidade. Era fim de tarde, maio, num trecho das Minas Gerais que chamavam de Lama Branca.
Nome besta, mas bem fundamentado. Terra fina, branca igual cal, e lama que grudava no pé que nem sina. Diziam que o povo dali tinha alma velha demais para a proeza, mas coração jovem para a aflição. De lá, a gente buscava a tal planta espinho de cobra. Raiz rara, cura obscura, que só brotava no fundo de cacimba cavada por moço morto de sede. Chico, sempre apressado, já manobrava a lamparina no canto da carroça empacada na ribanceira. Eu, mais cauteloso, observava mato fechado, árvore com tronco torcido como mão implorando, vento mudo e um silêncio que rangia. A casa mais perto ficava a léguas, na soleira do povoado, toda de pedra miúda, telhado de barro e janela trancada com tábua pregada. A dona Maria Lídia, cabra de fala miúda e olho vivo, nos recebeu calada, só estendeu o copo de água. Perguntei da cacimba e ela só erguia o copo, bebia, quieta. Quando soltei, moça, a cacimba fica para lá, onde o mato cresce talhado em círculo. Ela acenou com a cabeça, sem falar uma palavra a mais. Bom sinal, pensei, e segui. Na trilha, o chão era mistura de cal e barro vermelho. Cada pé marcado parecia gritar aviso. Voltem! Chico, indiferente, cantava baixinho a moda de viola, mas a voz dele vacilou num canto de réquiem quando chegamos à cacimba. Parecia pouco mais que buraco, boca larga escavada na rocha, sem guincho, sem corrimão, nada. A água, de tão serena, refletia a lua minguante que surgia. Um clarão azul pálido. Em volta, espinhos verdes cresciam num arco. Espinho da cobra, sim. Chico sorriu e já estendeu o facão para cortar raiz, mas eu segurei no braço dele. Espera, compadre. Tem crendice aqui que é livro sem fim. Ele bufou, mas tirou a mão do facão e eu acendi a lamparina, observando a margem. Foi quando escutei passo leve, arrastado, vindo de trás de um bambuzal. Em lugar de grilo ou coruja, veio um solavanco na sombra. Chico engoliu seco, lamparina tremulou, e eu vi, por entre o bambu, o vulto de um cabra curvado, alto, magro, em fraque remendado. Chapéu de aba larga enfiado nos olhos. No ombro, um saco de estopa onde espinhas secas se entreviam. A voz saiu arrastada, seca igual palha velha. Andaram onde não convém, moço. Raiz custa alma. Chico se virou, rosto branco que nem giz. Eu não titubeei. Botei a lamparina na frente, facão em riste. A criatura veio um passo lento, estalando a mandíbula. Promessa é ferro de forjar destino. Quem colhe, paga pedaço de memória. A lamparina balançou forte e a chama quase morreu. No escuro, escutei um sussurro igual a véu farfalhando. Chico tentou falar, mas engasgou. Então, a figura ergueu o saco, abriu devagar e deixou cair no chão um punhado de espinho. Uma raiz retorcida, branca como osso. Os espinhos pareciam pontas de faca. A criatura apontou o saco vazio para o Chico. Quero lembrança viva. Segredo que ninguém mais sabe. Fala. Pausou. Ou leva. Chico, trêmulo, com a lamparina tremendo na mão, baixou a cabeça e falou com voz trêmula, quase num sussurro. Meu segredo é que eu morri de medo da noite de meu próprio nome, Jupira. Acordei solto no brejo, achando que era jumento, e só parei de tremer quando vi o fogo da lamparina. O estranho ficou imóvel, feito estátua de barro, e o facão brilhou na mão dele, como se quisesse cortar a alma. Eu me aproximei, firme. E eu, seu cabra? Confesso que todo esse trem me arrefece o peito, porque sei que a noite guarda o que a gente esquece. Deu um silêncio sepulcral. As estrelas piscavam tímidas. Até o bambuzal calou. A figura ergueu o chapéu, revelando um rosto cinzento, sem nariz, só cavidades, e num gesto lento derrubou o chapéu ao chão. Dentro dele, nada além de terra jogada. A caule-dobra formigou como se sentisse o medo do mundo. Então, com voz rouca, mas quase respeitosa. Segredo contado é voto cumprido. Podem levar a raiz. O cabra sumiu na névoa que subia do brejo, deixando o chapéu vazio e o saco no chão. Fomos até a cacimba, tiramos a raiz, guardamos no bornal.
A lamparina voltou a brilhar estável. Chico soltou um riso baixo, mirando o chapéu. Véi, tu viu aquilo? Fantasma de sapato furado? Eu só balancei o facão e respirei fundo. Vamos logo, compadre, que a noite ainda tem resquício. E saímos em silêncio, a lamparina iluminando o rastro de boi, sem olhar para trás. Enquanto a lamparina balançava no alto, senti o peso do brejo encoberto pelo silêncio que só a noite carrega. O Chico, ainda soluçando nervoso, trocou o saco de estopa pelo bornal, e a gente se pôs a subir morro acima, sem pressa, mas sem demora. A trilha sumia em curva, rasgada por raiz de jatobá, e cada passo rangia, feito réstia de porta antiga. No alto, o vento trouxe cheiro de terra molhada, e percebi sombras longas entre o bambuzal, como dedos tênues tentando segurar a gente. Véi, tu acha que ele vai aparecer de novo? Perguntou Chico, a voz miúda, tremida. Ele só cobra voto, compadre. Se fizemos, tá pago. Respondi firme, embora o peito ardendo dissesse outra coisa. Descemos a encosta em silêncio, acompanhado do rangido da carroça e do sopro do vento. A raiz de espinho de cobra, guardada no bornal, parecia pulsar, soltando aroma adocicado que misturava cura e presságio. No limite da ribanceira, onde a cacimba se estendia passo abaixo, nos detivemos. A lua, minguante e fina, emergia do horizonte raso, tingindo as copas de um cinza pálido. Ali, Chico tirou a lamparina do bornal, ergueu a luz devagar e assobrou baixo, intrigado. Tu acredita que planta pode ser mais viva que gente, Jupira? A vida é o que insiste em brotar na brecha, Chico. Planta, gente, medo. Tudo nasce onde insiste em ficar. A lamparina mostrou as florinhas de espinho, miúdas, retorcidas como artéria viva. Colhemos 3 delas, cada qual com cuidado, cortando rente ao caule. Eu expliquei que eram semente de remédio, capaz de aliviar dor e febre, mas a lenda dizia: quem leva cura, traz memória de quem ajudou. Chico, de cara franzida, ergueu os cílios ao som de um estalo atrás da gente. Virei em tempo de ver um galho grosso cair no chão como tapa de mão espectral. A fauna do brejo se ajeita para a noite, compadre. Mas não gosto desse som, murmurou. No exato segundo, ouvi um grito agoniado que arrepiou o cabelo da nuca. Não era humano, era mistura de ave implorando e gente soluçando. Vibrei o facão, mas a escuridão parecia não deixar clarear. Chamou mais alto, mais perto, como se estivesse preso à raiz de espinho. A lamparina oscilou, a chama tremulou, e então se estabilizou, mostrando o Chico ajoelhado, olhando o chão. Ele apertava o terço de semente no bolso, um amuleto improvisado. Jupira, sussurrou, reza comigo. Eu assentia, puxei do bolso a reza antiga da minha avó. Ave Maria matuta, rezada em passo cadenciado, pedindo luz na brecha escura. Cada palavra saiu labrada na voz, e o brejo pareceu encolher em torno da lamparina. O vento cessou, o rangido parou, e o grito morreu na garganta da escuridão. Naquele silêncio, senti o brotar de algo, uma leve vibração sob o chão, como se a raiz de espinho respondesse ao canto de oração. Levantamos juntos, as flores no bornal, a fé renovada. A lua, agora no zênite raso, refletia na água clara da cacimba, revelando o contorno de um velho banco de pedra que eu não tinha notado antes. Degrau de altar improvisado, onde alguém outrora deixara oferendas. Ali, sob o luar, compreendi. A cura tinha preço que não era só segredo, mas cuidado. E a memória, se bem tratada, florescia onde fosse plantada. Descemos o brejo, a carroça crepitando nas pedras da trilha, e fizemos promessa silenciosa. Manter viva a história, sem esquecer voto. Chico, aliviado, soltou risada miúda. Ô, véi, nunca mais deixo planta falar mais alto que reza. Nem eu, compadre, confirmei, dando um tapinha no ombro dele. E assim seguimos estrada adiante, com o bornal mais leve e o peito mais cheio. A raiz de espinho ficaria guardada, remédio de cura e lembrete de respeito. A noite envolveu nossa passagem, como quem fecha um livro antigo.
mas deixa pontas soltas para a próxima prosa. Foi num tempo em que até o roçado se aquietava com medo do silêncio. Eu comecei, ajeitando o chapéu, enquanto Chico segurava a lamparina, a chama tremendo leve. Era no sertão goiano, perto de uma vereda que o povo chamava de Riacho dos Sussurros, porque diziam, a água murmurava segredos de homem que nunca voltou. Lá pelos idos de 1982, não havia estrada para chegar, só rastro de boi e troncos caídos marcando o caminho. Eu e Chico Lamparina levávamos remédios caseiros para Dona Carlinha, parteira do curral do pé de cedro. Falava-se de uma cobra d'água gigante que vivia no fundo do brejo, só aparecia de noite, olhos refletindo lamparina. A planta cura ressaca, raiz que alivia dor no peito, só crescia onde as cobras passavam, dizia ela. Arriscamo-nos a buscar o tal brejo, bom de sol, mas traiçoeiro de lua, carregando saco de estopa e facão amolado. Quando alcançamos o Riacho dos Sussurros, o céu já era véu de estrelas. A água corria mansa, gotejava entre pedra e capim. Ao redor, carquejas altas murmuravam como se falassem umas com as outras. Colhi umas folhas para a fogueira e passei os olhos pelo brejo. Foi então que escutei o primeiro sussurro. Não era vento, nem grilo, era a voz de mulher chorando, baixo, arrastado. Chico empalideceu, mas avançou, curioso. Véi, tu ouviu? Cochichou ele, a lamparina oscilando. Ouvi, compadre, mas quem chora no brejo não teme o remo, teme quem o guia. Respondi puxando o facão. Seguimos pelo rastro de roçado até um tronco velho que marcava o ponto. Nisto, senti o chão vibrar suave, quase búzio soprando no ouvido. O brejo se iluminou de reflexo prata. Lá, na margem, uma figura encharcada levantou-se. Era mulher, roupa esfarrapada, cabelos longos e grudados, face pálida sem sinal de vida. Nos olhos dela, lago de saudade antiga. A voz saiu arranhada. Vocês chegaram. Só chega quem merecer. Chico tentou erguer a lamparina mais alto, mas a mão dele tremia feito vara. Eu avancei, firme. O que tu quer, mulher do brejo? Ela ergueu o braço. No dedo, aliança enferrujada. A cobra d'água deslizou atrás dela, corpo grosso brilhando. A mulher apontou a aliança para o Chico. Quem tirou o anel do meu noivo do fundo d'água, paga com lembrança. Conta o nome que não falei em voz alta. E vão embora. Chico escondeu o rosto, lamparina tremendo. Eu respirei fundo e disse, meu segredo é que eu nunca contei o nome da minha primeira amada, porque perdi ela para febre e não tive coragem de falar seu Josefa até hoje. A mulher balançou o corpo em lamento. A cobra ergueu o peito rosnando água. Ela virou para mim. E tu, Jupirá? Eu apertei o facão. Nunca falei meu medo de enterrar meu pai sozinho, porque chorei tanto que a lama do túmulo morreu de dó. Houve um silêncio profundo que rangia como porta de igreja antiga. A cobra deslizou para o Chico e soltou um silvo agudo. A mulher suspirou e a aliança caiu na lama, fazendo estalo. Concluiu. Segredos ditos são voto cumprido. Podem seguir, mas carreguem a lembrança sempre viva. Ela afundou de volta, levando a cobra para o fundo do brejo. O coração do Chico saiu no pescoço. Eu ajudei ele a recolher o facão, estendi a lamparina e disse, vamos, compadre, que promessa não espera. Subimos a vereda, cada passo ecoando nos galhos secos. A lamparina acendeu o rosto dele. Jupira, nunca pensei que falar nome do medo fizesse noite passar. Eu só sorri, ajeitei o chapéu e encerramos a parte com o eco da vereda que se fechava atrás de nós. A noite envolvia nosso retorno como véu grosso, mas nem o breu impediu o canto distante que vinha da vereda. Subimos em silêncio até a porteira de tronco caído, onde eu e Chico paramos para olhar o Riacho dos Sussurros pela última vez. A água, antes mansa, agora murmurava baixinho, como se contasse segredo de noite, de gente que já se foi. As carquejas ao redor rangiam ao vento e senti o pulso do brejo batendo no peito. Chico limpou o suor da testa e perguntou num fio de voz. Véi, tu acha que ela vai mesmo descansar?
Eu apontei para o reflexo da lua no brejo. Descanso só encontra quem aprende a ouvir sem invadir. Engatamos a carroça e, ainda com a lamparina firme na mão, deixamos o brejo para trás. No dia seguinte, ao chegar na casa da dona Carlinha, entregamos a cura ressaca, as folhas e raiz bem limpas, e ela preparou o bálsamo num tacho de barro. Enquanto o unguento fumegava, contei a história do encontro. Os olhos dela, velhos como araucária, brilharam. Aquele brejo escolhe quem salva e quem se perde. Serviu um gole de café forte e disse que plantar respeito rende colheita de paz. O Chico, aliviado, sentou na varanda rangente e olhou o arco de tronco que marcava a saída da propriedade. Nunca mais vejo cobra sem me lembrar da donzela do brejo, comentou, tocando o terço de semente. Eu só balancei a cabeça, satisfeito por termos saído vivos e sem traço de arrependimento. Na volta passamos pela vereda que serpenteava entre mandacaros e ingás. O dia clareava preguiçoso, mas a lembrança do sussurro persistia. Cada pedra sob a roda da carroça parecia ecoar um resmungo da mulher d'água. O facão na cinta rangia como aviso para não escorregar no respeito. Chegando em casa, antes de guardar a lamparina, olhei o Chico com um sorriso matuto. A vida é prosa que se conta, mas o brejo, esse, a gente só respeita. Ele assentiu, abriu o bornal e tirou um punhado de sementes brancas, lembrança viva de promessa cumprida. Juntos, atravessamos o terreiro sem olhar para trás. Numa noite em que o silêncio parecia mais espesso que o breu, eu e Chico Lamparina chegamos ao Morro do Calango, dentro do sertão nordestino, terra de mandacaru e asa branca rasgando o céu. Era final dos anos 80, estação seca, e a vereda que seguia encosta acima sumia num breu quente. Diziam que quem subisse sem rezar nunca mais desceria com a sombra no lugar certo. Chico, curioso que nem bezerro em porteira, segurava a lamparina com mão trêmula e cantava baixinho um aboio que eu mal reconhecia. Eu, cauteloso, ajeitava o facão na cinta e olhava cada cascalho, cada fenda na rocha, pois sabia que o Morro do Calango guardava segredos antigos. Logo no pé do morro, cruzamos o velho curral de troncos encardidos, sem porteira, só estaca torta apontando para o céu. Um vento morno trouxe o cheiro de terra queimada, mistura de semente velha e pólvora seca. O Chico farejou e cochichou. Véi, cheira a coisa velha. Mas eu só assenti, atento ao rangido da carroça. Subimos a trilha estreita. A lamparina iluminava uns arbustos retorcidos, cujos galhos pareciam braços erguidos em súplica. A lua minguante espiava por entre nuvem fina, riscava a pedra com luz branca. Foi então que escutei um som de asa batendo, mas não era coruja. Era um estalo solto, como ossada rangendo lá embaixo. A cada passo, o Chico encolhia o corpo, mas avançava. Eu o acompanhava firme, sem largar o bornal de rezas no bolso. No meio do caminho, o morro se abriu num tabuleiro de pedra lisa, quase plana, e a lamparina revelou uma cacimba rasa, forrada de musgo. Água barrenta reflete o céu falso de breu. Espinheiro crescia em volta, florido de pétalas roxas, nome de chora calango, raiz de veneno ou remédio conforme contavam. Lidávamos com cura de ferida e mordida de cobra, mas a lenda dizia: quem colher a flor e não pagar, carrega culpa até o fim. Chico ajoelhou-se para juntar algumas flores. Eu avisei, retendo o braço dele. Espera, compadre. Tem voto a ser feito. Ele voltou-se. Expressão de menino que descobriu tesouro. E sorriu nervoso. A lamparina oscilou. E na beira da cacimba emergiu um vulto. Um homem de chapéu de couro moído. Chapéu baixo cobrindo o rosto. Camisa de farrapo. Botas gastas. No ombro, um calango seco balançava a cauda como vivo, mas a pele do réptil era fria e estéril. A voz saiu áspera, grave. Quem levar flor sem voto, paga com pedaço de memória. Chico recuou, pegou o terço que carregava no bolso e apertou contra o peito. Eu avancei.
Que voto, compadre? Perguntei firme. O vulto estendeu a mão, revelando a flor roxa na palma, pétalas vivas sob dedos ressequidos. Promete contar algo que jamais tenha sido dito. Pausou. Verdade que só o fundo do peito sabe. Sem mentira, sem escorchar. Só assim sai com a flor e a sombra inteira. Chico engoliu em seco e com lama nos joelhos falou trêmulo. Meu segredo é que eu tenho medo da solidão, véi Júpira. Medo que bate na espinha quando apaga a lamparina e sobra o eco do meu nome. O vulto murmurou, riso seco, rangido de pedra. Segredo contado é dívida paga. Próximo. Vi meu compadre olhar para mim, o olhar pedindo socorro. A lamparina tremia sem vento. Eu respondi. Eu nunca contei que, quando menino, perdi o chão sob os pés vendo meu pai levar a enxada e jamais voltar. Engoli a voz. E ainda sinto o cheiro de terra virgem. O homem de chapéu ergueu o calango do ombro, deixou-o cair vivo na rocha. O réptil sacudiu-se e partiu rastejando de volta para o mato. O vulto recuou na sombra, balançou a cabeça. Palavras verdadeiras selam o voto. Podem colher a flor. Em seguida, desapareceu entre a mata. Fomos à cacimba, recolhemos 3 chora-calango, raiz, folha e flor, e guardamos no bornal. A lamparina voltou a brilhar firme. Chico soltou um suspiro contido. Nunca imaginei que falar desse medo iria abrir caminho. Medo falado acende promessa, respondi, ajeitando o facão. E assim paramos, mãos sujas de terra, corações leves de lembrança exposta, prontos para enfrentar o resto da subida. O vento ficou parado quando alcançamos o sopé do penhasco, onde as pedras formavam escada natural. A lamparina iluminava o suor no rosto do Chico, e ele respirava braço de prova, mas não desistia. Fiz sinal para ele me acompanhar de perto. Lá no alto, ouvi o ranger de pedra solta, como se alguém escalasse antes da gente. O morro do Calango guardava o último capítulo. Subimos devagar, cada degrau exigia firmeza. A lamparina projetava sombra na parede rochosa, criando figuras tortas que pareciam rastejar junto. Quando chegamos ao topo, deparamos com um altar improvisado. Um círculo de pedra lisa, riscado com sulcos profundos. No centro, 3 flores roxas murchas de chora-calango e uma caveira pequena de jumento. O vulto de chapéu reapareceu entre o círculo, mais nítido agora, rosto encoberto pela aba, voz seca. Último voto. Falta aquilo que dá sentido ao medo. Fala. Chico tremeu, mãos agarrotadas no bornal. Eu junto dele respirei fundo e disse: meu voto é este. Juro honrar a lembrança de quem partiu, mantendo vivo o nome daqueles que amei. E joguei o terço de semente sobre as flores. O vulto esticou a mão mortal, colheu as flores murchas e as soprou no vento. Elas giraram em redemoinho lilás, espalhando pétalas sobre a pedra. Depois ergueu o chapéu, revelando o semblante de homem velho, olhos fundos, boca larga e sem som, mas cheio de súplica. No ombro, o calango seco vinha junto, cauda caída. Voto cumprido, murmurou, voz tão fraca que parecia eco de sonho. O altar estremeceu, sulcos na pedra brilharam. A caveira de jumento se estilhaçou em pó e um clarão suave banhou o círculo. A lâmina de vento empurrou a lamparina e apagou a chama. Ficou só a lua minguante, testemunha silenciosa. O homem de chapéu virou-se e sumiu entre a neblina que subia do brejo, levando o calango em seu passo arrastado. Chico engoliu seco, olhou para mim. Véi, acabou? Eu balancei o facão, observei o pó lilás no ar. Acabou, mas o brejo guarda o resto. Descemos pela trilha sem falar. A sombra do morro do Calango ficou para trás, mas as pedras refletiam a lua pálida. Quando pisamos no curral de tronco, a lamparina acendeu sozinha, como se fosse chamada, e o Chico soltou um riso nervoso. Essa lamparina parece mais viva que eu. É lembrança de voto, compadre, respondi. Quem a carrega não esquece o escuro. Chegando ao povoado, guardei o facão, tirei o chapéu e deixei o Chico montar na carroça. No silêncio da noite,
Ouvi o som de asa batendo longe, mistura de coruja e suspiro. Foi a última saudação do Morro do Calango. Convite para quem ousasse voltar um dia. Há quem diga que, na lua minguante, o vulto de chapéu ainda ronda o altar, esperando o próximo voto. Lá nos confins, onde a neblina abraça as coxilhas do sul, havia um lugarejo chamado Vale da Penumbra. Terra de campos ondulados, ventos frios e gente que falava baixo, como quem não ousa incomodar o escuro. Era início dos anos 70 e eu e Chico Lamparina chegamos para buscar a tão falada erva da luz, que só brotava em clareira onde o sol mal tocava o chão. Diziam que quem colhesse a planta sem pedir licença carregava a sombra torta para o resto da vida. Chico, curioso igual cachorro sem dono, guiava a lamparina, mas só dizia: "Olha, Jupira, cheira a coisa viva." Eu, cauteloso como bode no pasto, ajeitava o facão e olhava os troncos caídos, as raízes retorcidas como veia de gente. O vento soprava nas taquaras, imitando sussurro, e cada farfalhar parecia revelar passo de assombração. Subimos por vereda estreita, ladeada de árvores retorcidas, cujos galhos se entrelaçavam feito mãos rezando. No alto de uma lomba, avistamos a clareira, um círculo de capim ralo cercado por ciprestes finos. No centro, um tufo de folhas verdes e flores amareladas tremeluzia. Chamavam-na erva da luz, por causa do brilho dourado ao entardecer. Chico avançou e encostou o facão na base da planta. Eu o puxei pelo braço. "Espera, compadre. Aqui tem voto amarrado em raiz." Ele parou, coçou o queixo e perguntou: "Que voto é esse, velho?" Antes que eu respondesse, ouvi um canto grave, vindo da beira da clareira. Um homem de casaco escuro, chapéu de abas largas e botas farejadas emergiu, face escondida em sombra. No peito, um medalhão antigo brilhava sob o último raio de sol. A voz saiu arrastada. "Quer colher a luz? Tem que pagar feio." Chico deu um pulo para trás, Lamparina vacilou e eu segurei o facão com força. "Quem és, cabra?" Ele ergueu o medalhão, mostrando um símbolo de lua minguante, e estendeu a mão para Chico. "Promete algo que só tua alma guardou. Fala em voz alta, sem mentira, e levas a planta. Mente e ficas." Chico tremeu, olhou para mim. A lamparina projetava sombra dupla nas taquaras, e o vento abafou o farfalhar. Respirei fundo e disse: "Meu voto é este. Juro nunca abandonar quem confia no meu passo, ainda que o mundo se feche em escuridão." O homem murmurou, a barba fina tremendo, e virou para mim. "E tu, Jupira?" Eu nunca declarei, em toda a vida, o medo que carrego de ver quem amo partir sozinho. Apertei o facão. "Falo agora, limpo." Houve um silêncio tão pesado que parecia prensar o coração. O homem de chapéu assentiu, liberou o gesto e a planta tremeluzia. As flores amareladas vibraram num clarão breve. Ele recuou, sumiu entre as árvores, levando consigo o canto grave. Chico exalou um suspiro longo, pegou o facão e cortou a raiz e folha da erva da luz. Guardamos no bornal, mãos sujas de terra, mas o peito aliviado. A lamparina voltou a brilhar sem vacilar. Subimos novamente pela vereda. A penumbra da noite se espalhava veloz, como cego cobrindo o mundo. Cada passo ecoava no tronco ressecado. Logo alcancei uma pedra lisa marcada por sulcos misteriosos. Rastros de fetiche antigo, rezas de gente esquecida. O vento trouxe um sussurro frenético, misturando sussurro de folhas e lamento de ave noturna. Chico olhou para mim, olhos arregalados, e murmurou: "Jupira, ouvistes isso?" A lamparina vacilou outra vez, projetando sombras que se esticavam como dedos. O silêncio se fez denso, absurdo. Por um instante, achei que o vulto do homem de chapéu surgisse atrás do tronco. E então, um grito seco ecoou entre a taquara. Mas não era humano, era mistura de coruja e gente ferida. A clareira desapareceu numa nuvem de poeira fina, e a noite roubou até o brilho das estrelas.
O coração bateu no ouvido. O grito seco ecoou outra vez, mais perto, como espinhaço quebrando de medo. A lamparina no punho de Chico tremeu tanto que a chama dançou feito vela de igreja. Eu avancei, ajeitando o facão. "Fica atrás de mim, compadre!" O vento uivava na taquara, soprando folhas mortas que rodopiavam como assombração. No centro da clareira, o círculo de sulcos na pedra brilhou sob o reflexo da lamparina, revelando símbolos antigos: meia-lua, estrela e flecha curva. A raiz de erva da luz no bornal painava como troféu, mas a lembrança do voto pulsava mais forte. Então, senti algo rastejar no chão. Um calango vivo, pele brilhando em azul escuro, escorrendo entre os sulcos. Vi os olhos dele refletindo o fogo miúdo e, junto, a máscara do homem de chapéu surgido num sopro. Ele se ergueu, corpo alto demais para a clareira, chapéu tão amplo que escondia o sol nascente. O clarão do medalhão pendia no peito dele, agora opaco. A voz saiu sem rumor. Quem falou a verdade permanece na sombra. Chico estremeceu, soltou o terço do bolso e ajoelhou-se. "Véi Jupira, o que será que ele quer dizer?" Eu, mantendo a calma de quem já encarou brejo e breu, busquei firmeza no facão e falei alto. "Se a sombra permanece, é sinal de voto cumprido. Mas quem renega perde a identidade." O homem esticou o braço, talhado em vestido de penumbra. O calango tremeu e subiu nas costas dele como guarda-costas. A lua minguante sumiu atrás de nuvem, mergulhando tudo na penumbra total. A lamparina pulsou uma vez, e as flores amareladas da erva da luz se acenderam em aura tênue, soltando pó dourado que flutuou no ar. Foi como ver lembrança viva. As pétalas formaram um rastro até a borda do círculo. O homem baixou o chapéu, ajeitou o medalhão e recuou um passo. No silêncio que veio depois, a lua voltou a rachar as nuvens, iluminando o caminho de volta. Chico, ofegante, ergueu a lamparina e disse: "Véi, quanta coisa esse lugar guarda. Guarda quem honra voto." Respondi, pisando o rastro de pétala, firme. O homem de chapéu esmaeceu na penumbra da taquara e o calango deslizou até sumir no capinzal. A clareira ficou vazia, apenas as flores murchas no bornal e o círculo na pedra recordando promessa. Subimos a vereda de volta, passos leves, mas cada um marcado pela poeira dourada. O vento mudo seguia a gente, como sussurro de agradecimento. Quando chegamos ao curral de troncos, a lamparina acendeu sozinha, estalando em chama vívida. Chico sorriu em recato. "Acho que a sombra voltou pro lugar dela, véi. Ou talvez viva na raiz que carregamos." Respondi, ajeitando o bornal. Descemos o morro em silêncio, deixando o vale da penumbra e seu segredo entre a taquara e o vento. A vereda se fechou atrás de nós, e a noite trouxe de volta o canto distante de coruja. No tacão da carroça, o facão reluziu um último clarão. Há quem jure que na lua minguante a aura dourada da erva da luz ainda dança entre os ciprestes, convidando quem ousa honrar voto. E você, fala pra mim, tá assistindo da beira do rio, da roça, do sertão, ou lá do meio da cidade grande? Conta aí nos comentários de que cafundó do Brasil ou do mundo você tá acompanhando os causos do véi Jupira e do Chico Lamparina. Vamos ver de onde estão brotando esses ouvidos curiosos.